Teu nome completo? Erealdo Tardelli da Costa. Erealdo, você é buzeano? Nascido e criado. Filho de buzeanos? Filho de buziano. Vocês viveram sempre de quê? Da pesca? Sempre da pesca. E como é que era na tua juventude, quando você era garoto, a vida aqui em Búzios? Era difícil. Por quê? Porque não tinha trabalho, só você depende da pesca. Você, marisco era a nossa refeição quase todo dia, que tinha muito peixe, mas outros alimentos você não havia, não. E estudo? Hein? Estudo? Eu saí na quarta-feira, série primária. No máximo? Primária, não estudei mais. Eu tinha 13 anos, quando foi 15 anos, meu pai me levou para o mar. O alto mar, né? E aí? Trabalhei até me casar. Quando me casei, saí. Aí a vida melhorou, não? Em termo, né? Por quê? Porque, pô... Eu fui trabalhar de caseiro. Casei, não tinha casa. Era novo, 26 anos. Depois, foi melhorando. Hoje eu tô melhor, tenho casa própria, Qual foi a importância da emancipação para Búzios? Olha, eu, no meu parecer, é o seguinte, a emancipação teve muito transtorno, né? Porque família brigando com família, entendeu? Pessoas amigas brigando por causa de eu sou fulano, outro é beltrano. Então foi difícil, é difícil até hoje. Eu tenho muitos inimigos que é de política. Mas para a vida da cidade ficou melhor que a independente? Claro, claro que foi. 90%. Muito melhor, claro. E aí Búzios começou a conseguir o que para o município com a emancipação? Educação, saúde. Nós não tínhamos, nós tínhamos não era nem policlínica, era um PU ali onde era policlínica. Era aquilo ali só, se dependesse de uma coisa mais séria, tem que deslocar para Cabo Frio, né? E agora? Sabe que eu faço hemodiálise. Eu não ganho um remédio desse governo. Não sei porquê. Não, mas depois que emancipou, com o Mirinho nos primeiros mandatos. Bom. Mirinho, até Toninho Branco, a saúde era boa. Agora, para mim, esse governo... Não ganho nada, chego lá para apanhar meu remédio, que é obrigado a me dar. É uso contínuo. Já de longe já está dizendo que eu não tenho. Eu não sei se tem, para mim não tem. Saúde para mim é um... Para mim é um caos aqui em Búzios. Para mim, neste governo. Mesmo com o doutor André sendo médico? Não sei. Não sei o que que há, porque... Não sei, por que eu não sei... Que para mim pode ter para outras pessoas, para mim não tem não. Mas é comum as pessoas reclamarem da falta de remédio? É comum. Por quê? É comum porque pessoas vão lá, não tem? Nunca tem? Nunca tem. Mas não é que está faltando mês por causa de licitação, alguma coisa assim? Não sei. O que que acontece eu não sei. Eu sei que... Para mim e para muitas pessoas aí não tem remédio. Eu compro um remédio. Esse mês eu gastei uns 500 e poucos contos de remédio. Não mole não. Pressão, um remédio para diabetes, que é caro. É isso aí. Pra mim... Me diga uma coisa, qual foi a importância de Mirim